uma tentativa de homicídio no bairro Romilda Ruas. A vítima foi atingida aí nas pernas a princípio. O indivíduo efetuou vários disparos. A vítima foi socorrida por populares, não corre risco de vida. Tivemos aí também um roubo na madrugada de sábado para domingo, onde dois indivíduos tomaram de assalto uma motocicleta. Entretanto, a Polícia Militar, no intenso rastreamento, conseguiu localizar esses indivíduos. Oportunidade aí que foram apreendidas três armas de fogo, sendo duas delas simulacro. Os dois indivíduos presos, recuperada a moto que foi roubada, bem como diversos materiais relativos aí a possíveis motocicletas que haviam sido roubadas ou furtadas na cidade. No local funcionava um desmanche também, então tinha várias peças de outras motos. Inclusive a gente orienta a população que porventura tenha sido vítima, tenha tido alguma moto furtada ou roubada, que compareça aí à delegacia, ver se tem alguma peça ali que se refere à moto sua propriedade. Mas a Polícia Militar deu a efetiva resposta e conseguiu prender os autores. É bom a gente salientar também a importância do 181, onde a pessoa pode fazer a denúncia aí sem se identificar, né? Exatamente, existem aí os canais de comunicação da população direto com a Polícia Militar ou com a Polícia Civil. A pessoa não precisa se identificar, essas informações são de suma importância para o êxito aí da Polícia Militar, para o êxito da Polícia Civil, onde existe essa interação entre as instituições que prezam aí, que primam pela segurança pública da cidade de Nanuque. Então, ela pode ligar para o 181, passar todas as informações com todo o sigilo, não precisa se identificar, não precisa ter receio, não precisa ter medo. Mesmo que ela não se identifique, não tem como a gente procurar saber quem foi, então pode ficar tranquilo. O 190, a pessoa pode ligar também diretamente no 190, vai fazer contato com a Polícia Militar diretamente, passar as informações que sejam necessárias, não tem necessidade de se identificar também, e a Polícia Militar ela vai continuar fazendo seu serviço em prol da sociedade nanuquense.